Eu nunca imaginei que seria tão chato passar isolamento em apartamento. Aqui, por exemplo. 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 Bom. Muito louco, tchum. Eu nunca imaginei que seria tão chato passar isolamento em apartamento. Aqui, por exemplo, se eu jogo bola, eu tô atrapalhando a vizinha. Se eu brinco com a minha cachorra, coitada da cachorra, eu tô atrapalhando a vizinha. Se eu coloco uma música alta, abaixa, a vizinha vai dar piti. Aí eu começo a estudar e a filha da mesma vizinha começa a chorar, dar piti e rolar no chão. E eu não posso reclamar. Então aí no fim do dia eu durmo e às 2 horas da manhã a santa da vizinha começa a reclamar do trabalho. Ela começa a reclamar do trabalho, sai do trabalho, se tá ficando ruim no trabalho, sai do trabalho. Ô vizinha, me ajuda a te ajudar. Ô vizinha, me ajuda a te ajudar.